have meaning. So what meaning do you give that word, obstacle? It's a problem. So it appears as a problem. Why does it appear as a problem? Because it avoids us to achieve what we want. Okay, so it prevents us from achieving what we want. So we have a goal, and then we cannot achieve our goal. Yes, if we didn't have a goal, we wouldn't have an obstacle. Is that right? Yes. Because we have a goal-orientated path, then we have obstacles because we can't achieve our goals. Is that right? Yes. Everybody agree with that? What's an obstacle? Então, I want to hear from other people. Uh-huh. A Anny tá pedindo para a gente uma definição de obstáculo. O que é obstáculo? E aí eu comentei, né, que é um problema, é algo que nos impede de realizar algo que a gente deseja. E aí ela estava mencionando, é algo que nos impede de alcançar um determinado objetivo. Né? E isso acontece porque nós temos um caminho orientado para um objetivo, para uma meta. E ela gostaria de ouvir de vocês o que vocês entendem como obstáculo. O que significa obstáculo para vocês? Quando a gente fala que a gente precisa remover obstáculos, o que é isso? Ela quer ouvir a opinião de vocês. Para mim, eu vejo também como algo que me impede, né, de prosseguir, de alcançar aquilo que eu coloquei como um objetivo, né, um ponto para chegar. Então, é aquilo que me impede de seguir e conseguir isto. Something that prevents us from achieving our goals, is that right? Uhum. Então, é algo que nos impede de atingir os nossos objetivos. É, vocês pensam que é isso? Eu acho que sim. Okay. Yes, if we didn't have a goal, we wouldn't have an obstacle. Is that right? Se não tivéssemos um objetivo, não teríamos obstáculos. Isso está certo? É, também. Está certo, porque pelo menos quando a gente tem uma meta. E que dificuldades surgem para alcançar essa meta, isso a gente considera como um obstáculo, um setback. Assim eu penso. Eu penso quando a gente se depara com coisas que aparentemente são obstáculos, eu vi num dos ensinamentos, né, que a gente considera como wisdom, porque a partir deles a gente vai aprender. Então, é uma outra visão do que seria aparentemente um obstáculo, seria algo para nos, para a gente crescer. What I'm telling Anny is about a teaching that is about, I would love to come to this time, that when you see something that apparently is an obstacle, it is considered wisdom, something that you will learn and move on, working on yourself with this, you know? So I am more concerned about the obstacles that would come from other lives, my limitation in this life, from karma. So that's the something that I think that comes. E aí eu estou dizendo a ela que o que eu consideraria mais obstáculo é coisas que podem trazer, eu ter trazido já de outras vidas que me limitam e que eu tenho de superar. Mas é isso que eu comentaria.
Porque quando a gente fala algo não. que a gente está querendo, a gente ainda está no samsaric, né? No, I think we need to be more basic here. I think you really need to be basic. First of all, in order to have an obstacle, you have to have a definition of what an obstacle is. You know, what is an obstacle? Does an obstacle actually exist? What is it? Is it something solid? What is it? Where does it exist? Does it exist outside? Does it exist inside? What is an obstacle? If we don't say something is an obstacle, it's not an obstacle, is it? Up to us how we think about something, whether we see it as a challenge or we see it as an obstacle or we don't see it as anything. It's just a part of the path. Is there such a thing as a self-existent obstacle? Então, primeiro, para que nós possamos compreender a respeito do obstáculo, nós temos que ter uma clara definição do que é obstáculo. O obstáculo, ele é algo sólido? Ele existe de per si? Onde é que ele existe? Ele existe dentro, ele existe fora? Se nós não dissermos que é obstáculo, ele passa a existir? E se nós vemos como, em vez de usar obstáculo, nós vemos como desafio? Ou simplesmente nós não vemos como nada e simplesmente é parte do caminho? Há algo autoexistente como obstáculo? That's it, Annie. How does an obstacle arise? Does it exist? Yeah. If so, how does it exist? Então, when we say something is an obstacle, what are we saying? Então me responda, o que é um obstáculo? Como é que o obstáculo surge? Quando é que nós dizemos que algo é um obstáculo? Acho que tudo é interpretação da mente baseado no seu sistema de crença. Everything is interpretation of the mind based on the... Okay, but in yeah, we know everything's an interpretation of the mind, but what makes it? What makes a situation, a feeling, a thought, whatever, what makes it an obstacle? That word, obstacle, it has a kind of positive or negative connotation, obstacle. Negative. Impedimento, limitação, limitation, impairment. Okay. It prevents us from doing what? What? Seeing the truth, ver a verdade, de caminhar. Basically, it prevents us from having things the way we want them to be. Yes or no? As simple as that. It prevents us from having things the way we want them to be.
we have an idea. It should be like this. My health should be like this. My finances should be like this. My relationship should be like this. You have to have an idea in order to have an obstacle. If you don't have an idea that you believe in, you can't have an obstacle. So when we do this prayer, removal of obstacles, we're talking about three aspects of obstacles. We're talking again, outer, inner, and secret. So what are we talking about? About our path, no nosso caminho, para nossa verdadeira natureza. What's the outer obstacles? Então, quando nós tratamos de obstáculos, são coisas que nos impedem de ter as coisas como nós queremos que elas sejam. É simplesmente isso. É o que nos impede de ter as coisas como é que tem um obstáculo porque a minha saúde deveria ser de tal jeito. Ou obstáculo afetivo ou financeiro, se você não tem a ideia, você não tem obstáculo. Mas quando nós tratamos a respeito de remover os obstáculos, nós estamos falando de três aspectos dos obstáculos. Os obstáculos externos, os obstáculos internos e os obstáculos secretos. E agora eu pergunto para vocês, o que são os obstáculos externos? Me responda. Eu acho que... Posso falar? Uhum. Pode falar, querida. Os obstáculos externos é tudo aquilo físico, né? De corpo. É você não nascer num corpo humano. É você ter alguma doença que impeça você da sua mente praticar. É você... Ter morar num país onde não permita que você pratique outro tipo de religião. Os obstáculos externos, no ponto de vista, são mais as questões de corpo, né? Edilma, the external... aspect, it is related about the physic situation, like a disease that prevents your mind to practice. When you live in a country that it doesn't allow you to practice. Religious path, it's something physic. Yeah, well, it's hard to separate what is physical and what is psychological, but basically it's having the support of external conditions, whether it is food, environment, health, whatever. That can support your path externally. Yeah? The things that we depend on in order to be able to have a good environment, to be able to practice. But then, you know, if we see everything, we may have all the physical conditions, but we still have obstacles to our practice. So it's not enough to have all the conditions, a nice environment, food, health, and still you make excuses why you can't practice. Mm-hmm.
But basically, outer obstacles are not having the conditions to be able to practice, the external conditions, the food, health, whatever. Yeah. Again, you know, when we talk about obstacles and the Buddhist path, everything is related to practice. But most of us, our obstacles are not related to practice. It's just stopping us from doing what we want to do. Having a good relationship with our boyfriend or girlfriend is an obstacle. You know, you have to have a goal in order to have an obstacle. You have to see something as being important, and then something is preventing you from realizing what you want. For a good practitioner, there are no obstacles, because everything that arises is seen as an appearance along the path. And whatever appears, the path is to see its true empty nature. So there's no obstacles. Whatever arises is just an empty appearance. But if we have a goal, if we have an idea that we need certain conditions and we don't have them, we don't have enough food, we don't have enough money, then possibly that will appear in our mind as an obstacle, an outer obstacle. And then the inner obstacles, what are those? E os obstáculos internos, o que seriam? Então, deixa eu só traduzir essa parte dela. Yes, okay. Então, quando nós estamos tratando... E aí ele mencionou, há os três aspectos quando nós estamos fazendo a prática de remoção de obstáculos. Há os obstáculos externos, internos e secretos. E quando nós tratamos a respeito dos obstáculos internos, fica difícil a gente diferenciar se são obstáculos físicos ou obstáculos psicológicos, né? Essa diferenciação não é muito clara. Mas quando nós estamos tratando de aspectos externos, essencialmente nós estamos tocando a respeito daquilo que nos dá suporte no nosso caminho espiritual, como alimento, ambiente, saúde, que pode dar apoio no nosso caminho espiritual. Então, para a gente realizar o nosso caminho espiritual, a gente precisa de um bom ambiente para praticar. Porém, se nós observarmos e formos sinceros com nós mesmos, muitas vezes nós temos esses aspectos externos bem resolvidos. Em geral, nós temos um ambiente para praticar, nós temos alimento, né, nós temos saúde, mas mesmo tendo esse suporte, nós continuamos tendo desculpas para nós não praticarmos. Então, os obstáculos externos... Não é meramente não termos condições externas para praticar. Né? Quando nós estamos tratando de obstáculos, a gente interpreta que é aquilo que nos impede de fazer algo que queremos. Ter uma boa relação com o nosso namorado, a gente tem um objetivo e tem algo que nos impede de alcançar o que nós almejamos. Só que, se olharmos para um bom praticante... Para um bom praticante não existe obstáculo. Por quê? Porque ele trabalha com o que quer que surja.
E o que quer que surja é sempre visto como uma aparência. Então, o que quer surgir, o que quer que surja, vai ser visto como uma aparência vazia numa tela vazia. O que quer que surja serve para que você veja a natureza vazia das aparências. Então, para um bom praticante, não existe obstáculo, existe uma aparência vazia. E agora nós vamos adentrar nos obstáculos internos. That's it, honey. Okay, so internal obstacles are basically our progress along the path. You know, something is preventing us from developing along the path. Being able to see more clearly. It could be what we call nyam, which means temporary experiences that arise. Sometimes they appear as something positive, sometimes they appear as something negative. And we might see it as an obstacle to progress along the path. Everything depends on our attitude, our interpretation of what is happening in our spiritual path. And then the third one is the secret obstacle, which is, again, so when we talk about secret, why do we call our own nature secret? Because it's hidden. It's hidden from us, not by somebody else, but because of our own obscurations, we can't see our own nature. So then it remains secret until we unveil or remove these obscurations. And then what is secret becomes evident. So the obstacles of recognizing our own nature and stabilizing the view of our own nature, not getting distracted from our own nature and the nature of the phenomenal world. Secret, that's secret. Any obstacles that prevent you from realizing your own nature and resting in your own nature, that's what we call secret. So once again, the outer obstacles are everything that appears to be external in some way, you know, health, environment, finances, food, all those outer conditions that help support us. And then the inner obstacles are the obstacles that arise during our practice, during our progress along the path, our constant distraction, our lack of clarity, not seeing what to practice and what to avoid. That's all considered to be inner obstacles. So we pray for clarity. We ask the Lama to help us to have clarity, to see more clearly, more precisely, to have the abilities to not only benefit ourselves, but to be able to benefit others. Yeah? Anything that prevents this kind of activity that is beneficial,
for ourselves and others. It appears to be an obstacle. And then the secret is the non-recognition of our own nature. And once we have a glimpse of our own nature, establishing that way of seeing. Because every time we get distracted, then we're not resting in that way of seeing, in that awakened way of seeing. More glimpses, then the more familiar you are with your own nature, becomes more natural to see in that open, spacious way. Now we don't, we see in confused, distorted ways with our emotional and intellectual conditioning. We don't see anything as it is. So those kind of obstacles, to be able to remove the obscurations, the emotional obscurations and the intellectual obscurations, that's what we're praying for. That's what we're asking the embodiment of Gurumshe to bless our minds so that we can continue the path without outer, inner, and secret obstacles. That's why we do the prayer of Pachi Lamsal, not only for ourselves, but others. And so then when we're doing the prayer of Pachi Lamsal, remember to keep the visualization of Gurumshe in front of you. And just remember, what does Gurumshe represent? What does that image represent? What does that image embody when you see that image, that transparent image made of light in front of you? It embodies all the awakened qualities of all the enlightened beings and bodhisattvas. All the wisdom and all the compassion that we aspire to realize. So when we pray to Guru Rinpoche, we are praying that these qualities will awaken within our own heart. And all the obstacles that might prevent us from realizing our own nature will be removed. All the obstacles that prevent us from progressing along the path will be removed. The outer obstacles, the inner obstacles, and the secret obstacles. It's a wonderful prayer. It was written by Chujo Limpa. And his reincarnation died recently. This great master died recently, called Chogling Tersen, Chogling Rinpoche. I posted many photos of him in the last few weeks. People have been doing lots of practice for him during the death process, where he was sitting
even though his heart had stopped, his breathing had stopped. I think he was sitting for 10 days or more. Was a wonderful message from the young incarnation of Digo Chensi Rinpoche, who Choling Rinpoche was his father, who died recently. And the message that he sent to people, talking about the 3 years that Digo Chensi Yangtze spent with his father whilst he was very ill in hospital in Singapore. It was a wonderful message. I will send it to the group. The problem is it's in English and might be hard to understand for many people. But he talked about the process of his father dying and all the physical difficulties that he had. And what happened at the time of death? Quite amazing what happened at the time of his death. Very inspiring. So anyway, please continue to do Bache Lamso. Mm-hmm. Yes. Not only for yourself, but for others as well. There are many, many people who are suffering with different kinds of diseases and lack of food, lack of money, suffering in so many ways. So please do Pache Lamso to remove the obstacles, the outer obstacles for these people so they can have recover from the ill health, disease, or what hardships they have, and that they too can progress along the path. And if you know somebody who's going through a difficult time, physically or psychologically, please give their name to Carla. And Carla can put them on the list. And then at the end of the practice, we will dedicate the merit from the practice to help these people who are going through a difficult time, challenging time. I have not joined you in the practice of Pache Lamso or Chenrezig because I have a commitment. I have to finish 100,000 Vajrasattva, which I'm just about to finish. So, possibly next week I will be able to join you when I finish this commitment. All right, so continue doing the same practices, Chenrezig, Vajrasattva, Pache Lamso, the pauses, 30 pauses a day. Don't forget these pauses, so important, so helpful. Look at the thoughts arising, one thought at a time. Do shamatha whenever you can. Just focus on your natural breathing process. When you get distracted, bring your attention back again to breathing in, breathing out, breathing in, breathing out. And when you get a bit tired, then stand up and alternate with walking in the room. Really in slow motion, slowly lifting up your foot and placing your foot and lifting up the other foot and placing the other foot so that your attention remains focused even when you are moving.
And then again, sit down and observe your breathing. And then, when you feel more centered, more relaxed, then do the practice of looking at the arising of thoughts. You will have the ability to be more focused, so you can actually see the arising of thoughts. If not, you'll be too distracted. You won't be able to do it. So please continue. That's a lot to do. If you do that, then, my goodness, you should see some changes in your perception. All right, everybody. Love you. Please stay well. Thank you, Ani. And Carla, please send that message to Rogério. It's you all. Love you, love you, love you. Thank you, Carla. Thank you, Silvia. Thank you. Gratidão, Ani. Tchau, Ani. Obrigado. Practice. Gratidão is not necessary. Practice is necessary. Okay. Bye-bye. Gratidão não é necessário, mas prática é necessário. Então... Tchau. Bye-bye. Os obstáculos internos é um que surgem durante as práticas. Surgem do nosso progresso. As distrações, a falta de clareza, não ver o que praticar, não ver o que evitar. E por isso nós rezamos ao Lama para ver mais claramente, mais precisamente. Para que nós possamos ter habilidades não só para beneficiar a nós mesmos, mas aos outros. Os obstáculos é o que nos impede de sermos benéficos para nós mesmos e para os outros. E o que nos impede... Né, nos nossos obstáculos secretos, quando ele trata de obstáculo secreto, são os obstáculos que nos impedem de nós reconhecermos a nossa verdadeira natureza. Nos impede de nós termos o lampejo da nossa verdadeira natureza e estabilizarmos esse modo de ver. E o que nos impede de nós repousarmos nesse modo de ver. Quanto mais lampejos da nossa verdadeira natureza nós tenhamos, mais nós seremos capazes de ver de modo aberto, amplo, panorâmico. Só que atualmente a gente vê de um modo confuso e distorcido. A gente não vê nada como é. Nós sempre estamos vendo as coisas eivadas pelos nossos obscurecimentos emocionais e intelectuais. Então, na prática de Bratchett Lancel, nós estamos pedindo para Guru Rinpoche abençoar as nossas mentes para que nós consigamos percorrer o nosso caminho espiritual sem os obstáculos externos, internos e secretos. E quanto mais fazemos a prática, mais nós nos conectamos com o Guru Rinpoche. E o que o Guru Rinpoche representa? O que essa imagem transparente feita de luz incorpora? Ela incorpora todas as qualidades despertas dos seres iluminados, dos Budas e dos Bodhisattvas. Ela representa, incorpora toda a compaixão e sabedoria de que nós estamos tão distantes de realizar. Então, quando nós pedimos a Guru Rinpoche, nós pedimos que sejam removidos todos os obstáculos de que nos impede de ver a nossa verdadeira natureza e que nos impede de manifestar a nossa verdadeira natureza. E quando nós pedimos para ele, todos esses obstáculos, e quando ele se dissolve e entra no nosso coração, todos esses obstáculos eles são removidos. E essa prece foi escrita por Junjun Limpa. E a reencarnação do Junjun Limpa foi Chonglin Rinpoche, que passou pelo seu processo de morte recentemente, há algumas semanas. E é interessante que o coração dele parou, a respiração dele parou e ele ficou ali sentadinho por 10 dias. Ele era o pai da reencarnação do Dilgo Khyentse Rinpoche. E nessa relação de pai e filho, o filho acompanhou o pai durante 3 anos no hospital.
E ele viu todas as dificuldades que o pai passou. Foi algo muito inspirador. Então, continuem fazendo a prática. E essa prática, quando a gente pensa nos obstáculos externos, envolve tanto a falta de saúde, como a falta de dinheiro, a falta de um ambiente que nos promova a realização das práticas. E nós estamos pedindo os obstáculos, em especial, da recuperação dos doentes. As doenças, o que afeta a nossa saúde, impede a nós mesmos de progredir no caminho e impede os demais. Então, se vocês sabem de alguém que está precisando de remoção de obstáculos, dê o nome para a Carla, para ela inserir na prática. E nós, no final da prática, quando nós dedicamos o mérito da prática, nós dedicamos o mérito para justamente ajudar as pessoas a superarem todos esses obstáculos nesses tempos difíceis que nós estamos passando. E eu não estou acompanhando vocês nas práticas, porque eu estou com compromisso agora de fazer 100 mil Vajrasattvas. Então, eu estou próximo de terminar essas 100 mil Vajrasattvas. E eu peço também que vocês, além de fazerem Bharatiya Dhyanasel e a prática da compaixão com o Chören Zig, eu peço que vocês continuem fazendo as 30 pausas diárias por dia, que você olhe, faça a prática de olhar os pensamentos surgindo, um pensamento por vez. Faça uma prática de shamatha, observando a sua respiração, inalar e exalar. E se você se distrair por alguma razão, você volta generosamente a sua atenção para a sua respiração. Se você ficou cansado ou entediado com a prática de concentração na respiração, você se levanta e faz a prática de concentração na caminhada, slow motion, bem devagarzinho, percebendo o levantar e o pousar do seu pé. E observe sua respiração. E quanto mais você estiver, e quando você se sentir mais centrado e mais relaxado depois dessa prática de shamatha, sente-se e veja o surgir do pensamento. E se você estiver distraído, você volta para a prática e você verá a mudança na sua percepção. Então, continuem fazendo as práticas. E na próxima semana, estamos de volta se as condições permitirem. Todos estão convidados.